Como é que está o novo Bernabéu? Pessoal, já estamos aqui no estádio Santiago Bernabéu, credencial em mãos, e agora vamos conhecer o novo Bernabéu por dentro, em dia. De qual é esse jogo? Bora lá! Beleza. Pô, meu... Ainda tá meio pique da obra, né? Mas ela tá meio que no subsolo também. Bora lá para o menos dois, onde fica a sala de imprensa e a zona mista. Vou mostrar para vocês. Tá. Vamos lá, já estamos aqui. Olá! Olá. E aqui estamos na sala de entrevistas coletivas. Caralho, olha isso, moleque. Olha a cadeirinha. Olha o jogo. Caralho! Pô, tá maluco, né? Já sei, tô aqui pra poder perguntar. A gente tem ali do outro lado a área onde ficam os radialistas. Doideira, né? Aqui é onde está a entrevista coletiva. Acontece aqui nessa sala enorme. E agora a gente vai pra um outro lugar. Bora lá. E agora da sala de entrevistas coletivas, vamos para a área de entrevistas exclusivas depois do jogo. Perfeito. Engraçado que não vejo um escudo aí. Caralho, moleque, papo reto, agora tu trouxe. Se bar aqui, ó, nesse quadrado metalizado aqui, tem o símbolo do Real Madrid, talvez, hein? Mas eu até agora tô só uma suposição e não vi também. Ih, escadaria fodeu, hein? Escadaria? Escadaria? Ué, aí já não dá pra mim. Ainda não tá 100% a obra da reforma, por enquanto tem muita escada. Em algum momento teremos elevador. Ah, tá. Ainda não temos. Caralho, dois vãos? Vamos lá. Caralho, maneiro, hein? Os detentores de direitos no acesso. Que é o nosso caso. Porque aqui está o backdrop. Pô, isso é muito pica, moleque, quando você tem esse backdropzinho. Drop das entrevistas pós-jogo que faremos na TNT Sports. E daqui, vamos pro campo. Caralho, pô, não sabia que era uma pra cada não, moleque. Olha isso, tem um backdrop pra cada TV. Caralho, eu achei que fosse um backdrop só e ficasse rodando ali a galera. Muito doido. Pô, quando eu fui no Parque dos Príncipes, era um corredor de backdrop, assim, tá ligado? E aí, aonde o jogador parasse pra falar, ele tava com o backdrop lá garantido. Carol, agora tu vai parar pra mostrar um detalhe aqui pra galera, hein? Aí é o campo. Que isso aqui é muito bom. Na entrada dos banheiros aqui do Bernabéu, olha só. Aí, ó, o Real Madrid aí pra você. Do Real Madrid, na entrada do banheiro masculino e também na entrada do banheiro feminino. Maneirinho, mas tá carcomido, né? A galera tá esperando essa parte aqui, hein? Porque daqui, destas escadas, a gente chega aonde? No gramado do estádio Santiago Bernabéu. Aí esquece, doidão. Porra, esse telão aí esquece. É aquele telão do sofá, o Pierani. Puta que pariu, esse telão é os caralho de asa, moleque. Aí ele... Que tu vê ele por dentro e por fora. Essas são as arquibancadas inferiores. Temos todas as arquibancadas já, todas com a cadeira nova, Carol. E olha só. Olha só. Na numeração da cadeira... É o mosaico. Tem escudo do Real Madrid, ó. Em todos os números de cadeiras, temos o escudo do Real Madrid. E olha pra cima. Ó, eu tenho a cadeira antiga do Real Madrid, do Bernabéu, que é aquela azulzinha ali atrás, que não dá pra ver agora. Tem o símbolo do Real Madrid também. Tipo, isso aí os caras sempre tiveram esse cuidadinho assim, óbvio, né? Também é uma cadeira dos times. Pra mostrar pra galera. O teto retrátil, meu Deus. O placar ainda não foi inaugurado, tá? Veremos quando será. Mas o teto já tá instalado, já tá funcionando. Só que é o seguinte, eu quero mostrar pro pessoal aonde a gente fica durante a transmissão. Posição de transmissão. Verdade, antes da bola rolar. Então nós vamos pro campo. Para a nossa posição no campo. Aqui a gente tem... Caralho! Ó a pomba! Tem pomba também. Tem, claro que tem.
Já todo mundo aqui preparado. Pomba educada, né? Nem voa, com os equipamentos. Nem e a gente vai para a área de transmissão da TNT Sports. Aqui no Bernabéu, porque a gente fica do outro lado. Do lado onde o Real Madrid aquece. Estamos indo para lá. Cruzando aqui com toda cara e coragem. Beleza. Travessão na saída legal. Do vestiário. E os jogadores vêm a campo, bagulho do gramado aí, ó, do gramado. Isso é do gramado? É do gramado também, né? É porque eles botam pra baixo às vezes, mas eu acho que nem sempre. Chegando ou sempre. Aqui na área de transmissão, onde a gente tem várias TVs. Teto fechado, como essa porra entrou? Cara, eu não sei se 100% do estádio é fechado, não. Deve ter algum lugarzinho pra ela entrar. Ou ela entrou, o estádio fechou e ficou. Inclusive, a TNT... está aqui. Caralho, e aqui moleque. Tampou as concorrentes. É tampou as concorrentes, moleque. Caralho! Qual é o estádio mais absurdo que você já foi de qualquer esporte? Pô, mano, acho que foi o SoFi Stadium lá em Los Angeles, pô. Ah, ali é os caralho, pô. SoFi é... Eu até mostrei aqui, pô, na live. Mano, 5 bilhões de dólares, né, irmão? O bagulho é... Não sei quanto que o Real Madrid gastou nessa brincadeira também, não. Deve ter sido barato, mas, moleque... Era os caralho de asa. Olha. Home to the LA Rams and LA Chargers, this revolutionary build cost over five. Olha isso. Moleque, o bagulho é. Mano, o bagulho é. É chocante, assim. Chocante, chocante, chocante. É absurdo. Tipo. Pô, bagulho impressionante. A gente não foi em jogo, né? A gente foi só fazer um tour lá. Depois a gente ficou brincando no campo. Moleque, mano, bagulho assim, é absurdo. Absurdo. E é isso, né? Moleque, é uma área, assim, muito absurda, né, mano? Não é só o estádio, tá ligado? É todo um, é uma localidade bizarra, assim, tipo, muito doido. A gente transmite os jogos, na verdade, da onde a gente faz as entradas ao vivo na transmissão, na prévia do jogo e tal. E daqui, eu vou levar vocês pra área de imprensa, onde a gente fica durante as partidas. Perfeito. Bora lá. E agora chegamos aqui à área de imprensa, onde ficam os jornalistas em um dia de jogo. Vou mostrar para vocês alguns detalhes antes da gente chegar no gramado. Olha só, aqui é a área onde a gente tem as mesas, tem as TVs, o pessoal pode acompanhar o jogo. Aquela hora. Pô, meio chinfrim, achei a cadeira meio chinfrim. Não achou não? Pode tomar um cafezinho também, a programação antes do jogo. Meio cadeirinha meio... Aqui, onde, Carol, vem mostrar o detalhe. Ó, dá pra ver lá embaixo. Como é que tá? É. Caralho, dá um puta de um nervoso, isso sim. Vê muito, porque tem a nova fachada aqui do Bernabéu. Básica. E aí, aqui eu é acho que essa é a palavra, a básica. Fica preparando as coisas antes do jogo, né? Ou durante o jogo, porque no intervalo. Snack area. A gente vem pra cá também. Aqui tem a área de snacks, onde a gente pega a nossa aguinha, pega aquele negocinho pra. Faz-me rir, né? E agora, Carol, vou mostrar pro pessoal o caminho que a gente faz para chegar na nossa posição durante as partidas. Tudo bem identificado, né? Sim, salida. Chegamos na tribuna. Caralho. De imprensa do estádio Santiago Bernabéu. Aqui o pessoal tá arrumando tudo pro dia de jogo. Todo mundo preparando tudo para as transmissões. Quando a gente foi gravar o vídeo lá no PSG... Mandaram a gente ficar nessa área de imprensa também, mas é muito ruim aqui. É um desses lugares aqui que a gente fica durante a partida. Daqui vocês têm essa visão maravilhosa do estádio Santiago Bernabéu aqui de cima. Porra, eu achava que ela ficava no gramado, tá ligado? Esses foram os detalhes. Olha, quem quiser pegar o Wi-Fi do Bernabéu é esse aí, ó. Também? Ela desce e depois sobe, será? Ali é quem narra? Eu imagino que fique a galera que narra, radialista... Gente que fica às vezes no laptop também. Imprensa fica ali, pô. Pra vocês, do novo estádio Santiago Bernabéu, por dentro. Caralho, papo reto. Muito maneiro. Muito maneiro.